Oi gente, tudo bem? Hoje vamos contemplar o novo Série 4, mais especificamente, o novo M4 Competition Coupe. Quero que vocês deixem nos comentários o que vocês acharam desta cor, desta carroceria. Eu acho o Coupe um charme à parte. Então tá, vou deixar vocês admirando ele, tá bom? Tem mais som do motor daqui a pouquinho. Segura aí. Se você é novo aqui no canal, não deixe de se inscrever. Tem muita coisa boa por vir.
Oi, eu sou Estefânia, é novo por aqui? Inscreva-se no canal, clica na minha foto. Para acompanhar outros conteúdos que a gente faz, clica na miniatura. Bye!